Quanto tá o diesel à vista? Tá, o comum, né? O comum tá 2,94. É a distinha, né? Completa pra mim.
negócio que eu tava descendo o pulso ali, né? Pra tomar café. Aí fazem leis que não tem real utilidade, a não ser que ela seja usada para punir o sujeito que cometer infração. E nesse caso, né, dessa lei que eu vi ali, ela até seria útil nesse ponto. A lei é a seguinte: é proibido ocultar a face na área do posto, né? Ali no posto de saúde, no posto de combustível ali. Isso aí você vê também em banco, vê em outras. É a plaquinha. Mas aí eu me pergunto, quem é um fora da lei vai cometer um delito, um assalto, ou tá preocupado com a lei?
palhaçada que tinha aqui na cidade de Assis, quando, quando nós tínhamos trem de passageiro, né? E a gente vinha, parece, passava pela região ou vinha até aqui em Assis. Principalmente para quem, às vezes, dava uma cochilada, né? Quando você abriu o olho na estação, o trem parava, né? O trem está numa posição contrária ao sol, né? Você está indo para oeste quando você está pegando a ferrovia. Para Presidente Prudente, por exemplo. R$ 60 de pedágio. Eu escapo aqui de três praças de pedágio.